E aí, meus queridos amigos fãs cybertronianos, tudo bem com vocês? Bem, desta vez aqui estamos para fazer um vídeo com minha voz, né? Finalmente. Porque os últimos vídeos eu tenho feito com o tradutor, porque eu não tenho achado um microfone decente para fazer. Mas agora que eu achei, vamos agora continuar com minha voz, né? Então tá, e é isso, pessoal. Então vamos logo para o vídeo, né? Que eu acho que é o que vocês querem ver. Não sei se vocês se lembram do último vídeo, mas eu expliquei que eu ia falar sobre aquela cena do Cage que tá atirando e tem os Decepticons no fundo. Eu ia fazer uma breve análise naquela cena, que tem muita coisa interessante para citar nesse vídeo. Então vamos para a cena. Ok, no começo dessa cena a gente vê o Cage, né? Ele tá com uma pistola que parece alienígena. E no próximo tape a gente pode ver o Cage salvando, meio que salvando a Isabela de uma explosão e alguns Decepticons no fundo, cara. Quem seriam esses Decepticons? E além do mais, uma coisa interessante que eu não vi ninguém explicando, que tem um carrinho de bebê, sei lá, eu acho que isso é um carrinho de bebê, no meio da cena. O que que isso poderia significar? Ninguém sabe. Tudo bem então, né? Vamos parar de enrolação e vamos ver. Primeiramente, vamos começar pelo mais interessante, que são os Decepticons, né? Que teve um rapaz que ele fez uma imagem assim, editou e deu um zoom assim, bem próximo. E deu para identificar quatro Decepticons naquela confusão. Sim, quatro Decepticons. Quatro. E um deles é o Megatron, hein? Vou mostrar para vocês aqui. Pode ver o Megatron, né? E atrás dele a gente vê o Decepticon Onslaught. Isso mesmo, aquele Decepticon que muita gente adora ele por ele fazer parte Não, do. você é burro, cara, que combina com loucura. os. Como você é burro? Esqueci o nome deles. E formam Bruticus, né? A gente pode ver uma surpresa, porque são dois Decepticons que já haviam aparecido em filmes anteriores, porém morreram, faleceram, certo? Bem, e um deles é o Shockwave. Lembrando que isso aqui não é oficial, não é o Shockwave de verdade, isso é só uma teoria, porque se você for olhar, se parece muito, mas muito mesmo com o Shockwave do Dark of the Moon. E o outro no fundo dele, que é um Decepticon Dread, ele não identificou com nenhum nome, porque é muito semelhante, sim, ao Decepticon Dread. Pois bem, a gente sabe que os Decepticons Dread morreram, certo? O Crankcase, o Crowbar e o Hatchet, não Ratchet, o Autobot, o Decepticon Hatchet com H, eles morreram no Dark of the Moon. Mas no caso do Shockwave, ele apareceu em Age of Extinction, só que foi produzido pela KSI. Então, assim, é uma coisa assim que você deve pensar muito: ah, o que que aconteceu, entendeu? Para esses Decepticons voltarem. Bem, vale lembrar que esse suposto Decepticon Dread está sendo chamado de Holigan. Holigan, não sei. Estão dizendo que é aquela cumbi oxidada, que me chama muita atenção por ser um veículo interessante que apareceu no set bastante, junto com os Decepticons. Estão chamando o Dread, o suposto Dread, de Holigan, né? Que seria a van oxidada. Não sabe nem se o nome da van seria Holigan, mas tudo bem, né? Não sei se está confirmado ou não, mas eu acho que isso ainda não confirmou. Mas estão chamando o Dread de Holigan. Bem, pessoal, vale lembrar que não são todos os Decepticons que apareceram nessa cena. Bem, temos ainda o Barricade, temos a Ondocicleta e provavelmente deve ter outros nesse filme, né?
que são que nem o Shockwave, não tem modo veículo, então não dá pra ver pelo set. Mas é uma cena muito interessante que eu acho que poucas pessoas viram isso. E bem, pessoal, o motivo dessa cena deve ser meio que mais do que óbvio, né? Porque os Decepticons são atacados, isso é muito claro. Uma força que não é apresentada no trailer. Pode ser tanto a TRF quanto os Autobots, né? E tipo, uma coisa interessante que vai mostrar também, que no começo mostra o Kid tirando e parece ser nesse mesmo lugar. Então, o Kid e talvez a TRF com o Lennox estejam atirando nos Decepticons. Bem, a Isabella Moner, como a gente pode ver no trailer, ela é bem assim, firme, sabe? Ela aparenta ser uma personagem bem teimosa. Então assim, ela vai lá no fogo cruzado e o Cade vai lá tirar ela de lá. Então eu acho que talvez minha teoria é essa, que o que esteja acontecendo nessa cena. E bem, pessoal, se você gostou desse vídeo, deixe seu gostei aí embaixo. Senti saudade de fazer isso, porque com o Google Tela eu tô andando pra fazer direito. Se você ainda não conhece o Mamãe 17, inscreva-se, isso ajuda muito, pessoal. Clique no botão aí embaixo, por favor. É sério, estamos chegando a quase 200 inscritos. Isso é muito importante. Bem, e é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Eu fiz com muito carinho e dedicação. E até a próxima. Tchau.